comigo, viu? Eu nem tava ligando pra você, você ficou conversando comigo. Vocês são testemunha. Ela começou primeiro. Quer saber da forma? Você é careca. Ah. Ela é careca. Ah. Você é peruqueira. Tô louco que você é peruqueira. Eu não sou. Você é peruqueira. Você é peruqueira. Eu não sou careca. Vem aqui, vem, vem, vem. Vem, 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 vem. Vem, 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 vem. Eu não sou careca. Vem, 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 vem. Vem, vem, vem. Na rua todo mundo te chama de bola de sinuca. Mentira. É isso mesmo. É uma mentira. Ó aqui, ó, ó. Tudo que eu tenho é meu. Tudo que ela tem é dela, que nem a avó dela. A avó dela tem cabelo postiço, tudo postiço. Quando a avó dela vai dormir, pega a cabeleira postiça, põe dentro da gaveta. Pega a dentadura postiça, põe na gaveta. Pega os cílios postiço, põe na gaveta. Pega os morrinhos postiço, põe na gaveta. Pega as unhas postiças, põe na gaveta, põe na gaveta. Como é que ela faz pra dormir? A veia? É. Dorme dentro da gaveta. É isso mesmo que dorme, tá bom? Só você me desculpa, até as 11h30 eu cheguei atrasado. Eu estou muito cansado, estou esgotado e eu quero começar de É isso mesmo. Você precisa. Fala, professor. O que você está fazendo aí com tantos livros? Está vendendo livro? Como é que é, professor? Vai começar essa aula ou não vai? E esses livros aí, o que é isso aí, rapaz? O que que é? O que que é isso? Eu falei para não botar os livros. Está aqui meus livros. Traga apenas os livros que o senhor precisar e que eu mandar. Mas eu comprei tudo lá no sebo. Quem comprou no sebo? Quem comprou lá? Não, não, meu pai comprou no sebo lá no Berchó. Já falei. Só traga os livros necessários. É? Só os necessários. Olha, tem mais aqui. Esse aqui. Esse aqui. Eu não acredito. Olha, vamos começar. Tem mais aqui. Acabaram-se os livros? Mas três volumes. Tá bom, tá bom. O que o senhor faz com tanto livro, seu parceiro? Vai, professor, só mais esse. Tem mais algum? Hein? Tem mais algum? Não, não, agora não. Então escuta, vamos começar com a aula. Tem dois contos. Tá aqui, isso aqui. Isso é da história universal, viu, professor? Bom. Eu realmente estou cansado. Foi bom o senhor chegar atrasado, porque nós estávamos quebrando o maior pau aqui, ouviu? O senhor é um homem de sorte. Só, claro, eu uso ferradura. Eu uso sapato. Não é isso? Eu não uso ferradura na sola do meu sapato. Eu uso a ferradura atrás da porta, que dá sorte. Ferradura atrás da porta dá sorte? Se desse, cavalo não puxava a carroça. Bora! Como é que cai? Ferradura da sorte. Professor, sim, minha filha. Você está tão abatido hoje. Estou, sim. Realmente eu estou. Está abatido? Estou, dor de cabeça. Precisa ir com calma de noite, viu, velho? Viu? A noite foi feita para dormir, não foi só... Eu não durmo, seu parceiro. Aliás, dizem que a mulher dele, que beleza! Seu parceiro! Há 5 noites que eu não consigo dormir. E daí? O meu tio faz 2 anos que não dorme. Doença? Tá doente? Mas morreu mesmo, morreu. Teu tio morreu? Morreu, menino. De tetas e tacadinho. Foi. Teu tio morreu de quê? Tetas, deu tetas no dedo, apodreceu. E depois deu um tacadinho no coração dele. O médico mandou botar na UTI. Eu li na UTI. Você não sabe falar, nem falar o seu filho. Aí cheguei na UTI, só vi pelo vidrinho, lá meu tio tava assim, ó. Coitado do Totinho. Foi tetas e tacadinho. Tétano e ataque cardíaco. E é UTI. Mas... UTI. Hã? UTI, né? UTI. Muito bem. E UTI. Ah, é? É. Quer ir lá comigo ver o que está escrito lá? Aqui na sigla. Está escrito UTI. UTI. Unidade de Terapia Intensiva. U. Não tem. Não tem. O cocôzinho. Não tem. Hoje não. Eu estou tão nervoso. Professor, o senhor não dorme por causa da insônia? É, minha filha, insônia. É por causa da insônia. Antes era Regina. Antes era Regina. Eu sou um homem casado. E burro preso não pasta também? O que é isso? Posso falar?
Fale. É a primeira insônia que o senhor teve? É, insônia é. Antes era tudo, era Selminha, Claudinha, Aninha, tudo que terminava em Ninha era com ele. Ele namorou até uma campainha. Deve ser horrível não dormir de noite, não? Nem fale, menina. Eu andei sonhando várias noites aí, professor, que eu tava no meio do mato e tinha um leão correndo atrás de mim. Quando o leão ia me comer, eu acordava. Ai, isso não te fez mal? A mim não, mas o leão cada noite mais magro. O leão ia emagrecer, ele não ia cansar. Esta vida é uma droga. Cadê meu lápis roxo? Cadê meu lápis roxo? Ah, tá aqui, tá aí. Lá vem ponteiro, cuidado. Isso aqui o senhor respeita, né? Hein? Isso o senhor respeita. Ah, se fosse assim, era bom. O senhor era bom, né, professor? Hein? Se fosse assim, né? Tem que respeitar. Cala a boca! Professor. Foi comigo? Foi. Foi com o senhor. Não, era só pra gente saber pra quem é que não é. Fale, minha filha. Por que o senhor ficou nesse estado? Sabe por quê? Eu vou contar pra você. Estou assim desde o dia, semana passada, que eu quase fui assaltado. Agarraram o senhor na rua? Foi. Só o padeiro 3 vezes. Isso pra pagar uma dívida eu vou te contar, viu? Meninas! Muita gente na porta às vezes fala, o professor tá aí, é o professor. Quem? O geral, porque tem umas notas aqui e não serve. Se o senhor ficar caladinho, então o telefone de presente, escuta o telefone. É? O telefone de presente. É disco? É de disco? De disco? É de disco? É, o senhor fica conversando com os amiguinhos. É, eu gosto daqueles telefones. Posso falar? Fala, professor. Eu vou contar a você. Olha, poço. Deixa ele contar. Estava eu caminhando numa rua deserta. Certo. De repente ouvi um toque, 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 toque. O que, que era? Toque, o pirata toque. Da perna de pau. Aí eu... Oh. É um bailarino. Aí eu... Pessoa, aí eu... É do Jô, ele me emprestou. Eu aí... Tava na rua. Eu tô sentindo que eu tô sozinho na rua. Aí eu olhei assim, eu vi que atrás tinha um vulto. Como é que o senhor viu atrás se eu tenho olho na frente? Não, ele tem um olho atrás. Tem. O avô dele era vagalume. Cada mentira, meu Deus. Aí eu apressei o passo e o toque, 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 toque. Apressou o passo. Isso. E eu apressei mais, aí eu parei. Meninos, quando eu parei, eu senti uma coisa fria no meu pescoço. É. Era o focinho de um cachorro. Não. Um revólver. Um cano de um revólver. Aí eu senti aquela coisa fria atrás de mim. Isso. E aquela voz. Levante os braços. Quem era? Pela voz devia ser seu pai. Levante os braços. Você fala assim. Professor, vai que vai. Eu estava falando assim. Para o professor, não precisa falar, é só fazer assim. Pergunta pro seu pai se ele andou assustando alguém. Escutem para vocês aprenderem, meninas! Quando eu senti que a arma estava aqui, o que é que eu fiz? Não sei. Eu vou chutar com outra coisa. Vai, meu Deus! Começou uma briga! Uma! Imagina nós dois! Vamos, e amassaram para mim! Foi uma guerra difícil, meu amigo! E eu ali sozinho! Sim! Who's there? Anybody home? Eu lutando! Se não fosse a
a intervenção das forças armadas, nós perderíamos essa batalha. Eram 8 contra 1, menina. E eu sozinho bati nos 8. Não, sozinho não, meu amigo. Se eu não destruo as metralhadoras deles, nós perdíamos a guerra. E quem acabou com a briga? O Saddam Hussein. Se não é o Iraque ajudar nós, não é tanto dia. Aqui é tudo mentira. Tá falado, tá falado. Que mentira, o que é, rapaz? Eu sou homem de mentiras? É, exato. Vamos começar então com o nosso áudio de hoje. Como começar, né? Comecemos faz mais de quanto tempo? Não, mas até agora... Ainda não começou, né? Ainda não. Você não deixa? Já foi mais de 10 minutos de áudio. O senhor já tocou corneta, já fez montinho de livro. Dá dispensa pra mim, moço. Dispensa. Fica sentado aí. Vamos falar sobre a Revolução Francesa. Ah, tá tendo revolução na França? Eu não sei porque eu não leio jornal faz mais de 3 dias. Mas o jornaleiro entrega jornal todo dia na tua casa. É, né, menina? Mas devido à recessão, nós estamos usando jornal lá para outras finalidades, né? Menina, se vocês soubessem onde minha avó estregou a cara do Falcão essa noite... O Falcão é meu amigo, não merecia. Mas foi uma esfregada da terra. Cala a boca! Ah, foi de cabo a rabo. Seu pacífico! Mas também é você. Seu pacífico! Ah, pacífico! Já se livrou, tá tudo em ordem. Né? Nem banho foi preciso. Cala a boca! Ah. Ô, mangá. A Revolução Francesa foi em 1789. Exatamente. Escute, eu não perguntei nada pra ela. Não, mas ela tá falando que ela sabe que ou é o senhor que dá aula ou ela que dá aula. Não. Pra depois ela subjugar nós. Tá subjugando depois ela subjugar nós. É porque ela estuda. Vai chegar na casa do outro e vai falar, eu que ensino eles, a mim não monta. Não. A mim... Ela sabe, ela estuda a lição que eu mando estudar em casa, ela sabe. Estudo, estudo. Não, passa. Ora, Santiago do Vale. Não, pátria, pergunto eu. Quem saiu vencedor da Revolução Francesa? Os que ganharam. Bela resposta. Acertei mais uma. Tá vendo, filho? Estudando a coisa básica, estudando a coisa básica. Aí você fica brilhante que nem eu. Sim. Qual era o lema da Revolução Francesa? Bom, aí tinha dois. É. Aí tinha dois. Os que estavam fugindo, o lema era perna pra que te quero. E os que estavam correndo atrás falaram, para-se você, homem! É notável, mas é notável! É, filha, geografia é comigo mesmo, não é geografia. Ademais, os nossos pais pagam pra nós estudar. Nós não podemos viver na obscuridade. Diga você, qual é o lema? Liberdade, igualdade e fraternidade. Liberté, igualdade e fraternité. Muito bem. Muito bem, não, senhor. Muito bem, isso que o senhor perguntou não tem nada de maternidade que ela respondeu a você. Eu não disse maternidade. Fraternidade. Você falou maternidade, vocês são testemunhos. Não falou maternidade, coisa alguma. Fraternidade. Que é isso? Tá louco? Seu Pacífico, o que foi marrar? É uma musiquinha de criança. Sou pobre, pobre, pobre de maré. É notável. É notável, incrível. Olha a cara de bobo que o professor está. É, ele pensa que a gente é burro. Quando a gente responde na bucha, ele fica com essa cara de pastel sem azeitona. Sim, mestre. O senhor já ouviu falar alguma coisa sobre Maria Antonieta? Houve uns rumores, uns boatos ali. Diz que é galinha como ela é. Agora eu achei uma moça, eu achei uma moça direita. Ela mora lá na vila lá. Quem mora na vila? Chama Maria Antonieta. Maria Antonieta é de França. Ela falou, o apelido dela é Toninha Escoramuça. Foi a rainha da França na época da Revolução. Disseram pra ela, o povo tem fome e precisa de pão. O que ela respondeu? O que ela disse? O que ela fez? É. Montou uma padaria. Você de pão? Grande resposta. Onde é que faz o pão? Grande resposta. É claro. Ela falou assim. Isso é um assunto que eu mais estraçalho. Quanto mais ele perguntar, mais eu vou responder. O que ela falou? Ela disse. Se o povo não tem pão, que coma um bolo. Ai, que rainha boazinha. O que fizeram com ela, hein? Cortaram a cabeça dela na guilhotina. Ah, sim. Verdade. Por quê? Ela quis dar bolo pro povo. O bolo tava estragado. Ela deu bolo estragado pro povo e o povo bateu uma dor de barriga no povo. A gente com dor de barriga enlouquece. Agora você imagina o povo com cólica no meio da rua, se torcendo, andando. Ninguém controla. Mentira.
Guarda essa corneta! Quer guardar, professor? Pode pôr em cima da mesa. Assim não incomoda o senhor. Só pra se... Quer ver uma coisinha rápida, quer ver? Agora, quando assim, depois que a corneta tá meia velha, assim, Pensa aqui! Corneta novinha! Sabe que essa corneta? Tem umas que é só isso, ó. Dessa vida nada se leva. Seu Bacete, o que é hoje? Fala. Vamos falar sobre história do Brasil. História do Brasil. O que aconteceu aqui no Brasil no dia 15 de novembro de 1889? A que horas? Até que horas? Até que horas? Porque se for de manhã eu tava dormindo. Seu Bacete, o que o general São Martin fez para liberar o peru? Abriu a porta do galinheiro e os perus saíram tudo. Aliás, professor, falando em peru, eu conheci o cara mais chato do mundo. Ele estava na Via Dutra, fez sinal para um caminhoneiro, o caminhoneiro botou o caminhão na estrada, ele estava pedindo carona. Aí ele entrou no caminhão e falou: por que você tirou o caminhão da estrada? Aí você me leva para o Rio de Janeiro? Eu levo. Mas por que você tirou o caminhão da estrada? Porque senão o cara de trás bate em mim. Aí o motorista botou na primeira, o caminhão começou indo, aí o chato: por que você pegou nessa vareta? Essa vareta é para o caminhão poder andar. Mas não é o motor que faz o coisa, tá? Aí ele pôs a vareta para cá. Por que você pôs a vareta agora para baixo? O caminhão aí não precisa tanta força. A primeira precisa da força. Então o que você não pôs direto? Aí agora você já botou a vareta para lá, para que é? Você vai muito no Rio de Janeiro, que hora que você vai? O motorista já estava cheio, né? E aí ele: por que você buzinou? Por que você botou a mão para fora? Eu botei porque tem para o outro poder passar. Aí um peru cantou lá atrás. Glu, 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 glu. Aí o chato falou: de quem é esse peru? É meu, tá na carroceria. Aí o chato começou. Aí o peru: glu, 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 glu. Aí o motorista falou: o senhor não vai mais comigo. Ah, então me deixa com o peru aqui. O senhor vai ficar aí na estrada. Fica com o peru, mas não me enche mais a paciência. O motorista foi pro peru. Quando ele voltou no dia seguinte, o caminhoneiro, no mesmo lugar, ele olhou lá o chato na barranca, o chato estava lá. E o peru. Pelo amor de Deus! O peru estava louco. Vocês me dão 5 minutos. O que é descanso? O que é recreio? Vamos pro recreio! Recreio! Eu estou avisando para vocês. Vocês já estão pedindo tanto de mim, o fim do ano está chegando. Olha, o fim do ano letivo está para terminar. Vocês não sabem nada, vocês querem passar seu espaço, mas vocês não sabem nada. O fim do ano letivo está para passar. Amém! Cala a boca! Aí é uma ladainha. Estou avisando! Eu estou avisando! Vocês vão levar pau! O quê? Tá bom, eu não sei como você aguenta esses alunos. Não aguenta porque eu sou calma. Olha, então já anda. Tadinha. Ela pensa em mim. Sabe o que é, minha filha? Cara de sabugo. Eu aguento porque eu sou uma pessoa calma. Puxa. Eu sou calmo como passarinho. Eu sou feliz como passarinho. Eu até sou saltitante como passarinho. Fica aí saltitando que nem passarinho, leva uma estilingada na orelha, você vai ver. Por isso, eu prefiro levar a vida assim numa alegria. Só por isso que eu aguento. Mas às vezes cansa. É. Vamos falar sobre matemática. Oh, é o meu forte, professor. Ótimo. Mas vou começar com ela. Toma passa. Boa. Como é que a senhora acha uma raiz quadrada? Bom, a gente cava um buraco e fica procurando. Se não achar, pergunta pros outros. Seu Pacífico. Um momento, deixa eu me refazer um pouco. Ah, tenha paciência, menina. Como ele pegou, como acha uma raiz quadrada, você procurando ela, cavando buraco. O que é isso, menina?
Está certa a resposta? A pergunta, mestre. Como é que se acha uma raiz quadrada? Botando no jornal. Perdeu-se uma raiz quadrada. Certo. Ô, menina, resolveu para responder, senão ele vai pensar que nós é burro. Que nós é burro, não. A gente está quase atolado esse ano aqui. Não é se nós é burro, se nós somos burros. Ah, eu, isso a gente sabe, mas não é. Alemanha, menina. O que são números pares? São todos os números divisíveis por 2. Exatamente. Como assim? 28 mais 28, quanto é que é? Ei, dá um montão. 56. 56 tira 5. Fica? 6. Fica 6. Mas é incrível. Peraí, professor. Escuta, o que é isso aqui, Ben? Ó, o que é isso aqui, ó? Não sei. Uma aranha subindo no espelho. Ô, passar, o que é isso aqui? Passa, ó, o que é isso aqui, ó? Não sei. Então vou guardar. Ai, meu Deus do céu. Segue, meu Deus. O senhor me assustou! Professor, quando o senhor vai seguir a matéria, quer usar essa? Hein? Hein? Então. Eu quero tudo de volta. Como assim? Não, a senhora, Gostou, hein, pensei? A senhora está num pasto, certo? E tem. Aonde? Num pasto. No pasto? No pasto. Não, num sítio. Comendo ou só andando? Vou prestar atenção? A senhora. A senhora está num pasto. Tem, presta atenção que é fácil. Fácil como beber um copo d'água. Tem 10 vacas, aí chegam 10 bois. Quantas cabeças tem no pasto? 19. Tem 20 cabeças. E o senhor acha que no meio de tanta vaca não vai ter pelo menos um touro que vai perder a cabeça? Isso! Cheira onde? Deixa aí! Porque a gente não põe a mão, né, pessoal? Senta! Quando tem coceira, aí conforme o lugar não pode pôr a mão. Tá coçando? Tá coçando? Quer que eu coce? Não, não. Quer que eu coce? Não quero, não. É aqui, professor, é aqui. Sabe assim? Ah. O que é soma? Soma é quando alguém quer que o outro desapareça. Soma da minha frente! Soma da minha frente. O que é divisão? Divisão é quando uma pessoa que sabe tudo. É um homem divisão. Seu pacífico, o que é multiplicação? Ah, não, agora pergunta para os outros também. Um pouco. Eu vou começar a errar para o senhor não me ficar me mexendo de toda hora. O senhor errou tudo até agora? Eu? O senhor sim. E no fim de outubro o senhor me fala isso? É incrível. É isso? É incrível. Isso aqui, ó. Eu trabalho tanto. Pra quê? Pra chegar no fim do mês, como disse meu colega Chico. Eu já sei pra quê, seu pai. Ganhar, ó, issozinhozinho de salário. Tá mandando um recado pro Silvio? Que tá certo. Aí, mãe. Um ano. O que é? O quê? Tô arrumando sua manga. Aí, mãe. É, já, vida, vai tomar. Fala aqui! Alemanha, um exemplo de um animal ofídio. Cobra. Isso. Seu Pacífico, animal da família do papagaio. Quer perguntar pro mangaba? Não, é pro senhor. Família do papagaio? Do papagaio. É, macaco. E qual é a semelhança que tem entre macaco e papagaio? Porque o papagaio fala o palavrão. O macaco faz o gesto. Nem vou continuar. Nem vou continuar. Dona Paz. Eu já vi macaco fazer lá em cima o macaco fazer. E ainda eles falam, ó! Escuta aí, que macaco fala? Que macaco fala? Cala a boca sua também! Dona Paz, estou falando com a senhora. Fala. Presta atenção. Sim, presta atenção. Vamos ver em português. Conjuga o verbo chover no presente. Eu chovo, tu choves, ele chove. Pode parar. Por quê? Porque o verbo chover não se conjuga.
A senhora não pode chover. Ah. A senhora não chove. Como não? Você não viu ela depois de 3 canecas de chope? Ela me convidou, outro dia você me convidou para ir tomar chope lá. Eu vi, formou um lago embaixo. Aí ela virou para mim, e falou: sabe o que quer? Se no médico é cistite. Que é cistite? É chopiste, não é cistite. Vem, Rosa. Eu? Não, a tua avó. É. Não vejo. Claro que você olha, anda. Olha meu estojo aí. Eu olho. Eu quero que o senhor escreva o nome de 3 animais. 3 animais. Isso é fácil. Vamos, galera, por favor. Cavalo, vaca. Sim, onde é que está o outro animal? Falando aí de novo. Põe isso daqui pra fora. Põe isso daqui pra fora, senhor. Então, eu espero que vocês tenham entendido o que eu tenha falado sobre os animais. Anfíbios, sobre aqueles animais que, embora sejam peixes, são já fizeram mais... a chamada? Já fizeram a chamada? Isso é hora do senhor chegar? Fizeram a pra chamada? Pra que tanto livro assim, menino? Ah, menino, precisa estudar, menino! Isso aqui é pesquisa. Esse aqui é o único que eu não li, foi esse aqui, pessoal. Tá bom. O resto eu já li todos. Tá, eu acredito. Eu acredito que o senhor capa, tá lendo. A capa e o prefácio. Outra coisa. Caiu, professor. Olha aí. Cadê o Bedel? Pô, chama o Bedel. Você chama o Bedel o quê? Professor, dá licença. Ah. Não, minha mãe mandou isso aqui pra mim sair mais cedo hoje. Eu nem vou ler. Mas eu preciso fazer a matrícula da escola de datilografia. Faça depois da aula. Bom, eu não tenho, eu já estudei e não vou fazer a matrícula pra falar que o senhor não deixou. Diga a sua mãe que eu não deixei, não deixei, não deixei. Quem é muito entende estudando A, S, D, F, G. Tá bom. Não, quer dizer que eu não posso sair? Não, não vai, não é que não pode. Você não vai sair. Perfeito, tá não certo. Não vai. Tá certo. E outra coisa, hein? Tá chegou certo. Atrasado, teve falta. Hein? Professor. Olha aqui. Isso aqui, professor. Isso aqui é o lanche do Mangaba. Professor, é o lanche do Mangaba. Bota a lancheira dele! Só tem lanche, o que você trouxe hoje? Bota a lancheira dele! A mãe dele foi um puto pedaço de pão desse tamanho e uma rodelinha de mortadela no meio. Bota a lancheira dele aí! E olha aqui! Já tem... Para de rir a senhora também! Olha aqui! Ô papagaio aí! Vamos saber, silêncio ou não vamos? Silêncio, menino! É pro senhor que eu tô falando! Eu estava falando sobre batráquio. Eu não peguei. Pessoal, eu não peguei o início. Eu não peguei o início. O senhor não pegou nada. O senhor não pega nunca nada. O que o senhor estava falando? Sobre os animais. Bom assunto. Falava sobre anfíbios. Ah, professor, uma cobra mordeu meu tio. Ah, é? Mordeu uma cobra na hora que ele estava fazendo xixi. Até chamaram um lá, vai lá, ajuda. Eu falei, eu não, mas vai ver. Você sabe quando morde que tem... Sei. Tá louco. Ah, não. Tá, eu sei. A cobra morde tem que extrair. O meu tio tá lá. Onde? Ah, primeiro o cara falou, onde foi? Ele falou, aqui. Ele falou, não. Será que eu posso prosseguir com a minha aula? Só dá licença, o que é que fica... Terno novo. O que é que tá olhando? É o terno novo. Tem terno novo, professor Labelle pra ter terno novo? Manda ficha, professor, manda ficha. Eu estava falando sobre animais. Animais. Dona Patrícia, eu disse que o boi era um animal que vivia na terra. Sou pacífico, um animal que viva na água. A boia, a boia. Posso falar? Professor, de tudo que o senhor disse, eu só não entendi por que o cavalo é um animal útil ao homem. Porque o cavalo carrega o homem. E não ganha nada, ele não ganha nada. Então um tostão pro cavalo, ele só come capim, bota um sapato de ferro nele embaixo, ferradura, e ainda exploram o estrume dele.
pra fazer adubo. É. Eu sei porque meu pai, ele ganhava dinheiro vendendo estrume de cavalo, professor. É. Aquela, sabe aquelas latas de 5 litros de óleo? Sim. Cheinha, 400 reais aí. Diz que o ponto dele era no mercado e na estação de estrada de ferro. As éguas ficavam tudo lá, os cavalos, né? Já conhecia meu pai e eu ia junto, eu era pequenininho. É. As éguas vinha meu pai... E já... Blof, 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 blof. Mas, professor, é pra pôr na horta, pra pôr na horta. E quanto mais cheia a lata, o meu pai ia colhendo, né? E eu ia fazendo assim. Ouviu? Agora, tinha dia que as éguas não queriam, então a gente ia embora. Agora, você sabe qual é o esterco mais caro? É o esterco chamado tipo bocha. É aquele que sai tudo em bolota, blof, blof, blof. O meu pai, ele ia com a lata de 5 litros, e eu era pequenininho, eu ia com uma latinha de mais tomate. Só cabia uma bola, plum! Pois não, seu parceiro, vamos conversar, vamos bater um papo. Como é que vai a família, professor? Tá sentado no seu lugar! Só permite que eu dê aula? Professor, você tem papel aqui? Papel de quê? Isso aqui é da aula passada, professor. Vacina contra a raiva. Pare! Pare! Ipa, calma aí! Eu estou fatigado! Eu ainda não consegui falar nada! Olha o cabelo dele, parece o Beethoven. E o senhor pode de mim também? Não quero risada aqui dentro. Alemanha, onde guardamos as camisas? Camiseiro. E os paletós? Paliteiro. Que... Olha, hoje nós estamos acertando todo, não erramos uma até agora. Falando besteira até agora. Não erramos nenhuma. Dona Patsy, quantos ossos nós temos no corpo humano? Uma porção. Bela resposta. Tá vendo? Por isso que é bom, eu sempre falo pra você, estude que o resultado é esse. Bela resposta. O corpo humano tem 322 ossos. Então eu tô com 323, professor. Por quê? Eu comi um ossinho de frango na hora do almoço. Você comeu osso de frango? E sabe que parte que eu comi? Aquela que parece uma castanha, assim. Aquela que o frango assado tem lá no fundinho. Você sabe o que é aquilo? É. Sabe? Okay. É por ali que sai o ovo. Não, um pouquinho mais atrás. Alemanha! Sabe como é que o pessoal chama aquela castanha? Curanchim. Alemanha! Curanchim. Ih, lá vem ponteiro. Alemanha! Quais são os 5 sentidos? Eu sei, acusado que eu sei, professor. Estou perguntando para ela, não para o senhor. Tá vendo? Quando ele vê que não é certo uma atrás da outra, ele tira o corpo fora. Só pergunta para ela e pergunta fácil. Ah, assim até eu, meu filho. Tá bom, pare. Diga então, quais são os 5 sentidos? Esqueci. Eu esqueci. Os 5 sentidos. São visão... Quem está lá em cima? Vai sentar no seu lugar! Os 5 sentidos são visão... Visão manchete, isto é, senhor! Não diga feira! Não diga feira! Não! Eu falo! Eu gosto dessa brincadeira, como é que é, professor? Que brincadeira? O sentido que eu você? Visão, olfato, paladar, tato e audição. Exatamente. O sentido do ouvido? Audição. E da boca? Palavrão. Vou fazer a última pergunta sobre ciência. A última. Tá vendo? Quando ele vê que nós acerta, ele muda de assunto. Isso é coisa de falar pro Carelli. Chega lá, Carelli, é isso assim. Não diga pro ministro. Aí ele pega, tira o órgão e fala, eu vou tomar tudo dentro. Como assim? Qual é o número da sua matrícula, professor? Não interessa. Não é o cara que aguentava ele. Sabe assim, o senhor já ouviu falar no fluxo e refluxo das águas do mar? Como se chama? Montanha-russa, montanha-russa.
Maré! Maré, isso não é errado, não é cínica. Você vai ver na rua. Você vai ver na rua. Você vai ver na rua. Assim? Olha aqui na rua, no meio dos dentes. No meio dos dentes. No meio dos quê? No meio dos dentes. Seu Vacifo, a cabeça se divide em crânio e face. O que temos na face? Z. O que é Z? Os olhos, as orelhas, ouvidos. Não, Pacífico, na face nós temos as orelhas, os olhos, o nariz e a boca. Exatamente. Dona Pátria, presta atenção que isso é fácil. Sei. Fala que serve as orelhas. Para enxergar. Enxergar. Claro, natural. O senhor põe um chapéu grande na cabeça. Se não tem orelha pra escorar, o chapéu afunda, tapa os olhos. Onde é que o senhor vai? Onde é que o senhor vai? Hein, professor? Onde é que o senhor vai? Não, depois dessa já repetimos de ano. Calma. Vamos só abortar em fevereiro. Que dia que é pra vir, professor? Sente-se aqui. Sente-se aqui. Porque nós já repetimos, professor. Sente aí. Já repetimos. Sente aí. Então é aqui, já repetimos mesmo, olha. Seu lugar. Assim, com a boca nós falamos. Sim. Com os olhos enxergamos. Com o nariz cheiramos. E com as orelhas? Tocamos piano. O senhor consegue tocar piano com a orelha? Todo mundo fala que minha irmã toca de ouvido no piano. Todo mundo fala. Aqui a minha irmã toca de ouvido o piano. O senhor sabe pelo menos o que nós temos no tronco? Cupim! Ah, agora eu tô. Hoje eu tô recuperando. Vambora, vambora, professor. Toma lá e dá cá. Vamos. Diga você que nós temos no tronco. Temos o tórax, que é o peito, e mais embaixo o aparelho digestivo. Exatamente. Nossa. Dona Pax, o que, é que a senhora tem no peito? Sutiã. Sabe a coisa? Eu não acredito! Não é golpe dele, não vai atrás dele, não. Ele fala que não acredita pra você levantar a blusa e mostrar os morrinhos. Isso aí é tá feio, seu Vacifo. Não. Você tá gorrinho? É feio isso, viu, pessoal? Feio. Feio. Se bem que parece que tá meio chato. Ela é do tipo atleta, pessoal. Ela é aqueles omeletes assim. O senhor não tá me vendo aqui? Hein? O senhor não está me vendo aqui? Tem gente que me fala, como é que vai? Pois é, vou indo bem, faz assim. Tem umas que falam, como é que vai você? Muito bem! Ai, pelo amor de Deus! 5 minutos de recreio, pelo amor de Deus! Agora eu não quero mais conversa. Já conversaram e fizeram tudo no recreio. Vamos continuar com a nossa aula. Quando você come e bebe alguma coisa, o que acontece? Dá licença, professor. Eu acho que eu vou sair da escola. Minha mãe. Meu pai vai pra Londrina. Eu tô brincando. Você vai ver. Quando, o que acontece com a comida que o senhor come? Ela entra pela boca, desce a garganta, vai laringe, passa pela faringe, esôfago, estômago e depois... Aí só lá Deus sabe. Se a gente tiver em casa, tudo bem. Agora, se tiver na rua, vai até onde der. Olha, numa situação dessa eu já vi muito japonês verde, muito crioulo amarelo e muito branco vermelho, viu? Uma situação dura, porque não para no estômago não, segue, tem um destino a ser obedecido. Olha, passa! O que é isto? Estoque. É? Isso aqui o que é? É o... Fêmur. O fêmur é o maior osso do corpo humano. É, isso. Abaixo do fêmur... Como é que o senhor bateu aí, professor? Como é que o senhor bateu? Isso assim. Com força, bastante? Quero ver fazendo no meio isso aí. O meio? Não. Não é de lá. Também bateu numa chamada. Ele toca a campainha, bate coisas. Dá uma passa. É freada de caminhão. Quer aprender, pessoal? Não. Vai, vai. Quer. Vai. Vamos ver, vai. Não, isso aí é feio. Dá uma passa. Isso aqui é o fêmur. Ah. O que é que nós temos abaixo do fêmur? O macho. O macho. O
o macho, porque que tem, macho? Que ter, tem que ter o fêmur casando com o macho pra nascer os dedinhos do pé. Me curvo diante da sua sabedoria. Essa foi boa. Eu não acredito. Dedo do pé não existe. Chamam-se artelhos. É isso mesmo. No pé ficam artelhos no pé, joelhos na perna, cabelhos na cabeça. E coelho. Isso lhe falo depois. Entendeu? Artelhos. Mas vamos deixar isso de lado, porque vocês não sabem nada de ciência. Vamos à leitura. Vocês também atrás, lá pro livro da página 56. Professor, o senhor falou página 56? Foi. Porque eu entendi 44. Não, mas eu falei 56, eu falei 44. Sim, mas às vezes o senhor pode falar 56, mas pensar na 44. Leia! 56 ou 54? Ah, chato! Se a 56 é chato, então vamos ler a 44. Tá bom, tá bom, tá bom. Leia a 44! Agora já abrimos a 56. Haja saco! É! Haja saco! Filho. Leia! Em pé ou sentado? Sentado. O tio... Quieta. O tio Alfredo, de vez em quando, orelha. Hã? O tio Alfredo, de vez em quando, orelha. Que orelha? Tá aqui. Tá aqui. Vírgula. Ah, sim. Tio Alfredo, vírgula. O tio Alfredo, de vez em quando, compra um par de brincos pra mulher dele botar na vírgula. Vou fazer ditar. Todo mundo tá Mangaba, vem lá. Mangaba. Vem Mangaba. Vamos fazer dito. Vem, Roberto. É ginástica, é ginástica agora. Fica assim, fica louco. O senhor falou, vamos fazer deitado. Não é deitado, é ditado. Di. Didi é nos trapalhões. Você tá lá. E você também, seu Mangaba. Mas hoje você tá demais, hein, Pacífico? Hein? Hoje você tá demais. Mas não adianta, já sou comprometido. Você quer pegar aqui o seu caderno? É. Caderno? Pegue seu lápis, sua caneta. Escreva aí. A chuva caía lá fora. Chuva. Espera um pouquinho, professor. Chuva. Chuva. Chuva com X. É, porque a chuva tá fraquinha, é com X. Quando ela aumentar, eu coloco as outras letras. Prestem atenção! Que certo, você fez uma bola. Prestem atenção! Chuva! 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 Mas isso aí não é mais uma chuva, isso aí é um temporal. Que é isso aí? Que é isso? Uma chuvarada dessa, a gente tá sem um agasalho, sem nada. A gente quer resfriar. Tá num bobagem. Vamos lá. Vamos lá. A chuva. Caía lá fora. Caiu. Um momento, por favor. Onde é que o senhor está? A chuva caía lá fora. Caía com K, seu parceiro? Chuva. K. Caía com K? K, hein? Caía não é com K, é com C? É com C, é com C. C. O senhor falou K. A chuva caía lá fora. Tem uma música que era o senhor do Santos cantava. Qual? A noite está tão triste, chove lá fora. A chuva caía lá fora. A chuva caía... Não vamos, seu Pacífico, não tem que trabalhar, menino. É caía ou caia? Caía. Caía. A chuva... E a senhora para de rir, escreva. O meu tá pronto. A chuva... Quem tá pronto? Eu nem terminei. Vamos lá. O homem... É? Mudou. A chuva caía lá fora. Ponto. É. O homem... Ah, não. Se eu falar... O quê? Vocês vão dizer que é mentira. Seu Pacífico, vá à louça e escreva exatamente o que o senhor escreveu aí. Vocês vão dizer que é mentira. Foi isso aí.
em cima de homem. Ah, chapeuzinho pra eles não se molhar com a boa chuva aí. Eu não acredito. Eu cansei. Porque nem escrever vocês sabem. Nem escrever. Estou aqui. O que é isso? Eu estou falando isso para eles, para mim não. Eu escrevo tanto de que o senhor pode ler tanto de frente para trás como de trás para frente. Ah, é? Eu faço isso. Vai lá e escreva. Vai lá e escreva. Bora, senhor presidente. Aqui. Socorro. Senhor, deixa eu ver. Ônibus. Tá vendo, professor? Socorro-me! Subi no ônibus em Marrocos. Ah. Socorro-me! Subi no ônibus. Ônibus em Marrocos. Foi você que mexeu no meu lápis roxo. Não fui eu, não. Foi você, sim, porque... Olha, ele fica no terceiro lugar da fila, depois do Rosa Choque. E olha, depois do Rosa Choque ele fica, ele estava em segundo, depois da cor do laranja. Qualquer dia, eu te arranco esses cabelos aí. Deixa tua cabeça pelada. Vamos falar com essa boca? É isso mesmo. Vamos começar com a nossa aula. É isso mesmo. Bom, viu? Qualquer dia eu vou dar um nó na língua dessa metidinha aí. Parece que eu já estou na sala de aula, né? Porque o senhor tá aí, porque senão ia quebrar o maior pau aqui dentro. Vamos fazer silêncio. Aqui na rua. Bem, vamos começar com a nossa aula. Na rua nós acerta. Olha o barulho aí, atrás da esquina, você vai ver. Vamos fazer silêncio. Na esquina do Empório eu te espero lá. Se você for homem, você vai. Se você for homem, você vai lá. Seu Pacífico, quer fazer silêncio? É isso mesmo. Não quero fusão aqui dentro. Eu tinha nem aquilo com a praça pra ir lá. Mas quem tá falando aí, hein? Eu não sou, é ela. Vou fazer uma coisa, hein? Se eu chutar mais um zum zum aqui na sala, eu não dou aula. Zum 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 zum. Isso. Já não sabe nada. Eu vou reclamar na secretaria que o senhor aponta toda hora o... Por enquanto é isso que eu... Cala a boca! Mas também o senhor sabe falar só cala a boca. Que vocês não falam? Cala a boca, por favor, silêncio. Chega, um momento. Se o senhor fala, cala a boca. Cala a boca! Fique calado! Ganha bem, cada semana um terno. No magistério. Posso saber o que é que está acontecendo, afinal de contas? O Pacífico vive falando mal da minha família, daqueles que me são caros. Mas que é caro? É tudo barato, lá, tudo livre. Ele caçou de mim só porque eu moro numa casa pequenininha. Eu também moro numa casa pequenininha, mas a tua é mais pequenininha que a minha. Ah, não seja por isso. Eu também moro numa casa pequena e ele não caçou de mim. A sua casa também é pequena? Claro, é tão pequena que meu pai e minha mãe dormem na mesma cama. Teu pai e tua mãe dormem na mesma cama porque acho que tua mãe tem medo de escuridão e teu pai do bicho papão. Meu pai luta com muita dificuldade.
humanidade. Ele luta pela sobrevivência. Seu pai apanha dela. Não, não, não luta. Luta pela sobrevivência. Seu pai apanha. Já viu o carro do pai dela, professor? Que ele comprou? É, parece que é Gobolino do Bonocê. É um carrinho desse tamanho. Quando ele comprou, o homem falou, o vendedor falou, o senhor vai sair nele, o que é que embrulha pra presente? A gente, pra entrar no carro do seu pai, tem que usar calçadeira. Calçadeira. Outro dia eu fui entrar lá no carro, eu não consegui, pessoal. Por que não? Eu tava chupando drops, o drops entalou na Tô brincando. E não tem nem macaco. Tô brincando, mas eu estou avisando. Olha, o final do ano letivo está chegando. Vocês não sabem nada. Querem passar fácil, mas vocês não sabem nada. Olha, estamos no final do ano letivo. Querem passar fácil, mas vocês não sabem nada. Olha, amém. Cala a boca! Vocês vão torcer as orelhinhas e não vai sair sangue. Essa droga. Droga de quê? Droga de quê? Eu vou sair mesmo, meu pai vai pra Londrina. Ô professor, tem duas cartas aqui, por favor. Minha mãe mandou, dar licença. Outra vez? Dá licença, mestre. Essa foi minha mãe. Não, essa aqui que é da minha mãe. Não, essa aqui que é da minha mãe. Quero com carro. Juro por Deus. Quero com carro. Foi minha mãe que escreveu. Imagina o filho. Naquela época não tinha escola. Quero o boletim do meu filho. É. Aurora, orra. Porra. Olha, e essa aqui? Não, o boletim? Pega na secretaria todo fim do mês. No boletim? É uma coisa grossinha assim. A minha mãe quer boletim porque lá não sabe que nota eu tirei. Só para a sua mãe. As notas das matérias. Só diz o seguinte, que só tirou zero em tudo o ano inteiro. É, não vou falar nada. Então não fala. O meu pai mandou aí... Solta meu filho mais cedo. Ele conhece o filho que tem, mandou soltar. Ele sabe o filho que tem. Solta. O quê? É necessário. Necessário. Onde é que você vai? Eu vou no médico, professor. Médico? Eu vou no médico porque eu acho que vou ter que cortar um pouquinho de pelinha do pipi. O médico falou porque eu preciso regaçar. Eu preciso regaçar. Ele fica sufocado. Quer sentar? Eu preciso regaçar. Sabe o que ele falou, professor? Que eu vou fazer a operação de fimosina. Sabe de quê? Ele é muito bigodinho. Hein, pessoal? Posso? Vai demorar muito? Tá saindo? Vamos começar com a sala de hoje. Vamos. Dona Patsa, um animal que tenha duas patas. O pato. Que é? Aliás, ele tem duas patas e uma marreca. E a galinha tá de olho nele. Porque a galinha falou que variar é o tempero da vida. Essa quando fala, ela jorra ensinamento, viu, pessoal? Diga o senhor. Eu tenho orgulho de você. Diga a você. O quê? Um animal que tenha duas patas. O cavalo. Cavalo que eu saiba tem quatro patas. É um cavalo que eu tô falando, um cavalo que tem lá perto de casa, ele foi atropelado e ele perdeu as patas de trás. Tanto que ouviu, gente. Sabe como é que ele anda, pessoal? Só com as duas patas e com o popô pra cima. Então as bolinhas de esterco saem por cima. É mesmo. Até a molecada sempre fala, vamos ver o vulcão. Não, Pacífico, animal de duas patas, o galo ou o homem, enfim, todos os bípedes. Eu não lhe perguntei nada. Eu não quero intimidade. Pensa que eu esqueci? Na rua não é certo. Um exemplo de animal que tenha quatro pés. Mesa. Ah, que é? Mas só eu te elogiar, você já borra aqui. Não pode, menina. A gente se estopora nos livros pra depois você vir soltar essas batatadas aí. A pergunta, mestre... O animal de quatro pés. O peixe. Peixe? É. Peixe! Bom, mas nem todos. Tem só os que querem nadar mais depressa. Estou falando com a senhora. Sei, sei. Existe algum animal que tenha três pés? Existe. Que susto! Que é? Não fui eu. Quando assustou a liberdade? Não sou eu.
que o senhor quer da Barça? A senhora me disse que existe um animal que tem três pés. Claro que existe. Eu quero saber como se chama. O velocípede. Onde é que o senhor vai? Depois dessa, nada a acrescentar no meu currículo escolar. Vai sentar, vai se sentar. Vai se sentar. Para com essas nojeiras de resposta. Professor. Sim, minha filha. Quem ensina o bezerro a mamar na vaca? Boa pergunta. Ninguém ensina o bezerro a mamar, me permite, mestre? Claro. Ninguém ensina o bezerro a mamar na vaca, ele vai sozinho. Claro. Quando ele é pequenininho, ele está meio desnorteado, porque ele ainda não sabe andar, ele procura o boi dá uma chifrada nele, aí ele vai perto da mão. Aí a mãe começa a andar e o boizinho vai atrás. Daí que vem aquela música. Mas onde a vaca vai? O boi vai atrás. Acabou? Boa, professor. Ninguém ensina, minha filha, o bezerrinho a mamar na vaca. Ninguém ensina. O senhor parou naquela hora que o senhor falou mamando na vaca. Inclusive, o senhor sabe como é que o bezerrinho mama? Sei, eu ia explicar isso agora. Então explica pra ele. Explica você, Não, depois eu acho que não quer que explique. Não, só te explicar. É. O bezerrinho mama na vaca assim, quer ver? Ele está mamando. Quando ele vê que tem pouquinho leite, ele cabeceia a bola da vaca. É assim. Daí ele continua mamando, ele vê que quer mais leite e pá, ele cabeceia. Eu sei porque eu tenho um primo que faz isso na minha tia. Pessoal, ele é bebezinho, então ele fica mamando e de vez em quando ele cabeceia o úbrio da minha tia. O morrinho da minha tia. E ele só mama no morrinho direito. O esquerdo ele não pega. Tanto que a minha tia tem um morrinho gordo e outro magrinho. Por exemplo, você quer ver uma coisa? Sutã. Sutiã. Ela só encomenda especial. Mas por quê? É porque fica, é um coador grande e um pequenininho. Então ela manda fazer especial pra ela. Será que dá pra eu continuar com a aula? Será que eu posso continuar com a aula? Ele já explicou. Ele já teve a gentileza de explicar. Mas é a natureza quem faz o bezerrinho mamar na vaca. Se você pusesse 20 vacas no pasto, o bezerrinho vai exatamente na mãe dele. Entendeu? Entendi. Mas, que é? Pera, por que você tá triste? O que é que foi agora? Eu tô pensando mal. O que foi, seu Pacífico? Eu tô pensando na Solange. Quem é a Solange? Uma galinha de estimação que eu tenho. O que tem a galinha? A Solange. O que tem a galinha? Ela engoliu uma gilete, pessoal. Morreu? Não, agora ela não era. Só bota ovo pra salada, tudo fatiado. Que coisa de mim. Pelo amor de Deus. Ô, Pacífico, você é muito engraçado. Que engraçado é jogar porco no ventilador pra ver se chove linguiça. Vamos ver outra matéria. Vamos falar de matemática. Quer experimentar, professor? Aqui, eu tenho outra aqui, aula de música. Só quer me dar o pistãozinho do jogo, por favor? Hein? Quer o pistãozinho? É porque agora é esse aqui, viu? Quer me dar o... Quer, mais forte? O pistãozinho. Tem corneta que é forte, assim, ó. Quando é mais fraco, é assim. Quando é só aquela que vai firme, que vem... Aquela que é numa talagada só é assim. Peraí, bonitinha assim, ó. Acabou com as suas gracinhas? Já fez suas gracinhas? Ah, desculpa, pessoal. Tem mais alguma aí, Léo, né? Não. Posso continuar com a aula? Vai. Me dá esse planeta aqui. Essa não é corneta, é buzina. É buzina, pessoal. Acabou! Não tem mais nada! Alemanha, o que é um galinhaço? São aves que pertencem à família das galinhas. Exatamente. As famílias das galinhas pertencem aos galinhaços. Isto. E a família do sapo? Do saponaço. Pelo amor de Deus. Me dá um descanso de pelo menos 5 minutos. Vamos pro recreio. Vai, tá bom. Vamos agora falar sobre um assunto muito interessante. Um assunto que eu gosto muito.
É um assunto bom para conhecimento. É história universal. Dona Patrícia, onde estão as cinzas de Vasco da Gama? Fumaram o Vasco da Gama. Coitado do Zagallo. Mas o que é isso, menino? O que você está falando aí? Tu tá vendo? Quando você não sabe, você tem que ter a dignidade de falar. Eu não sei porque eu sou burra, viu? Suma a sua condição de analfabeta. Soma, você tem que sumir, viu? A mestra, ela pergunta, por favor. Onde estão as cinzas de Vasco da Gama? O cinzeiro, menino. Aqui o cinzeiro. E o cinzeiro, o quê? Vai besteira? Ah, quer jogar no chão, joga. É. Fica besteira, vocês são... Só dá um pouco pra dizer asneira. Alemanha. O que... É meu estojo, pessoal. Para de fazer barulho. O que comemoramos, no... O que comemoramos no dia 12 de outubro? O descobrimento da América. Você sabia disso, Pacífico? Eu não sabia nem que ela estava escondida. Você nunca ouviu falar em Colombo? Hein? Você nunca ouviu falar em Colombo? Ainda onde comi ele? Peguei uma goiabada Colombo, menino. Um lasqueado ali, outro aqui, uma fininha, duas tetelas. Mandei um no meio do queijo e aí eu forrei. Cristóvão Colombo! Mas ele não diz, vamos falar as coisas antigas, pessoal. Fala só de agora. Não, vamos falar as coisas antigas, muito importante. Onde fica a esquina da São João Petiranga? Tem que falar isso. Cristóvão Colombo achava coisas que na época eram muito adiantadas. Por isso que ele botou um ovo em pé. Vocês sabem que Colombo botou um ovo em pé. É para provar que depois que o homem fizesse aquilo, os outros também saberiam fazer. Certo? E ele queria descobrir a América, que ele tinha certeza que ela existia. Seu Pacífico. Quem emprestou os navios a Colombo para ele fazer essa viagem? Eu não fui, eu Seu não Pacífico. Fui. Eu não tenho nem canoa, eu não tenho nem canoa para emprestar navio para ele. Quem emprestou os navios a Colombo? Mas eu não tenho um dedo aí, nenhum navio. Mas será possível? Eu sou eu e o Galo. Ainda na semana passada emprestei uma cueca para ele no cinema. Eu fui buscar isso para vocês. É uma réplica, é uma imitação, lógica, das roupas que os imperadores romanos usavam na época. Eles não usavam roupas assim como nós. Deixa eu ver, pessoal, como é que é, como é que é, pessoal. Cuidado que isso aqui é do museu aqui. Chupou, pessoal. Olha, olha, gente, que gozada. Tá vendo? Isso aqui enfiava a cabeça por aqui. O que é que o senhor quer? Segura, é vestido isso aqui. Senhor. Não. Segura, pessoa, me ajuda a enfiar a cabeça. Pessoa, deixa eu pôr a cabeça devagarinho. Devagar, devagar, assim. Isso. É assim, professor? É. Assim? Isso. Isso aqui. Agora joga-se por cima. Hein? Eles eram meio... É assim, pessoal? É. Isso aí pra pôr na cabeça? Isso aqui botava na cabeça. Deixa eu ver, pessoal. Assim? Isso. Cuidado pra não rasgar, hein? Como é que ele chamava, Júlio? Esse aí, agora. Eu ia falar sobre o Júlio César. É o Júlio. Júlio César foi um imperador muito famoso. Um grande guerreiro, um batalhador. Ah, é? Homem de luta. E ele tinha um filho. Quem matou Júlio César? Você sabe? Não. Sabe? Porque na semana passada o senhor me perguntou se fui eu que tinha matado Júlio César. Não. O senhor me acusou na semana passada. Quem foi? Quem acusa, prova. Quem acusa, prova. Quem acusa, o quê? Quem foi, professor? Foi o seu filho, Brutus. Você era teu filho? Não! O filho? Danadinha! Você tem filho? Não, filho dela coisa alguma! Bruto! Você sabia, Mangaba? Hein? Eu digo Mangaba também! Senta aí! Eu vou explicar
como foi a morte? A conta do Júlio César. Havia um rumor. Sei. Na Roma antiga. Não é na Roma? O Júlio César é italiano, né? Italiano? Italiano, da Itália. E ele ia ser assassinado. E Cleópatra, com medo de matar o seu marido, sei. Falava... Não, por favor, não vá do sinato! Sim, eu vado ao sinato! E ele foi? Necessito ir ao sinato! Aí, quando ele está chegando... Chegando no sinato... Quem está atrás de uma coluna? Acho que eu estou meio pirado. Brutus! Brutus! Com uma faca na mão! Hein? Uma faca? Só com uma faca na mão. Só com uma faca. Uma faca de madeira. Uma faca. E ele está, passou para outra coluna. E César está vendo. E vem para outra coluna. Isso. Quando César está passando, Júlio, Papito. Oh, filho meu! Ele... enfiou no Júlio. Tudo, até o carro. Aí, Júlio César abraçou seu filho e disse, até tu, Bruto. E ele caiu. Caiu no chão. Foi só esse barulhinho, né? Caiu no chão, morto. O César, grandadão, caiu no chão assim. Foi lá. E o povo... Mataram o César! Oh. Isso! O que acontece? O que se ouve? O que é isso? Quem é vindo a cavalo? O que é isso? Hã? Marco Antônio chegando! Olha o pessoal vindo a cavalo, ó! Marco Antônio! Isso não era cavalo, era pônei! Mas aí, Júlio César está caído ao chão, ensanguentado, louco. Marco Antônio desceu do cavalo, olhou a multidão esperando alguma coisa. Sim. Ele pegou Júlio César ao colo. Que é isso? Olhou e falou assim? Para... Assim? Como é que você queria que ele pegasse Júlio César? Não, pé? Não, o senhor fez assim, ó. Assim. E aí? Pegar um Júlio César tem que ser assim. Ajuda aqui, Cáspita! Ele pegou o Júlio César, olhou para o povo romano e disse, eu não vim falar de César, eu vim enterrar César. Foi uma coisa, agora vem aqui ao quadrinho, eu vou lhe pedir uma coisa. Mas deixa eu ver o quadro negro. Quadro negro? Tô esperando pintar. Vem a louça! Eu falei de Júlio César. Falei de Marco Antônio. Falei de Cleópatra. Eu quero que o senhor escreva agora o nome de uma famosa personalidade. Pode ser até brasileira. Claro. Pode ir. Que é isso? Eu me senti. É.
Pronto, eu acho, não, eu acho que o senhor não entendeu. Eu pedi uma famosa personalidade, até brasileira. Então, a mãe de Miminha do Cantuá. Sumi da feira!